Olá pessoal, tudo bem? Pensou que ia ter arraial? Vai ter arraial sim! Nossa turma preparou uma surpresa para você, uma quadrilha especial. E se liga, pega o seu par, aumenta o som e vamos à festa! Agradecimento especial aos professores, funcionários, equipe de apoio, coordenação, os familiares que sempre participaram do nosso arraiar. Muito obrigado e ano que vem a gente está de volta. Um abraço para toda a família Santa Mônica.